Olá, família Pax, mais uma vez ao vivo aqui com vocês, hoje conversando com as queridas Cândida Borges e Zainab Farouk, elas que fazem parte do Do It Flower, são terapeutas holísticas e artistas, música e dança. E hoje elas vão estar falando diretamente lá de Florianópolis, eu acredito, sobre ativando a respiração consciente. Olha só que super assunto legal para a gente estar aprendendo a respirar melhor e tá aí nesse nosso novo tempo de mudanças e transformações. A Valdete, oi, tudo bem? Beijo, querida, beijo, Angélica. Estamos todos aí aguardando as queridas Cândida e a Zainab para que a gente possa aprender a ativar a respiração consciente. E quero convidá-los amanhã, quarta-feira, às 5 da tarde. Eu estou aqui com a querida Jane Ribeiro. Ela vai estar fazendo leitura de tarô egípcio gratuito. Entra aí que vai ser tudo de bom, né? Para iniciar o ano aí com mensagens egípcias para esse nosso novo momento de transformação e de autorrealização individual e planetária. Aqui a chuva deu uma trégua, mas ainda está friozinho. Estou com várias blusas para poder ficar nessa energia da irradiação maior da luz. Sim, eu estou bem melhor, Elô. Obrigada, graças a Deus. Não é, sabe o quê? É que assim atrás tem um vitrô que ele não fecha. Então, essa posição que eu fico aqui, vem o vento nas costas. Então, eu coloco várias blusas que era para não ter problemites, né? Tô aí, eu não sei. Eu acredito que seja desgaste mesmo, cansaço, né? E eu abusei. Tem que falar que no ano novo eu realmente chutei o balde, comi um pratão de mousse de chocolate. Fiquei 2 dias, aliás, comendo só sobremesa, que não foi muito legal. Foi aí que quebrou o meu sistema imunológico, né? Mas agora ele tá voltando, graças ao bom Deus. Tô lá no arroz integral, na quinoa, e aí a gente vai que vai e fica tudo bem. Pera aí que eu tô tentando colocar aqui a querida Cândida. Cândida, querida, please, peça para falar. Que é para a gente colocar você aqui em cena. Vamos lá. E eu preciso de um sol, né? O sol para mim cura qualquer coisa. Meia hora com as costas no sol, em qualquer lugar, na rua, eu tenho que esquentar a coluna. Aí fico zerada. Mas o sol tem faltado ultimamente. Estou aguardando ansiosamente o retorno dele. Mas that's okay, né? E aí a gente vai indo um dia por vez. Já está entrando. Vamos lá para a gente conversar e aprender a ativar a respiração consciente. Ei! Para você, meu amor. Ah, não, peraí, deixa eu virar. Bem-vindas! Olha o Queremos sol para dança, você, meu amor. né? Ah, delícia! Até Ai, esse é arrepiei! o sol. Ah, Olha. sol, que Sol para você, para todo mundo que tiver aí. Muita luz, muito sol, obrigada. muito dourado. Ai, amo o sol, que Ô, bom. minha linda, você tá sem voz? Eu O que tô, né? aconteceu? Tá fazendo uma semana. Ah, aconteceu que a minha irmã fez uma mousse de chocolate que eu adoro. Em vez de eu esperar esquentar, eu tirei da geladeira e comi praticamente a tigela, você entendeu? Aí eu repeti várias vezes. Fiquei 2 dias só no açúcar. Aí deu sol, né? Mas that's okay. Era ano novo, não tem desculpa, mas faz parte. Se Deus, é só isso mesmo, né? Porque graças a Deus eu tô joia. Então, o resto tá indo. E vocês, como é que estão Tá certo. aí? Com o sol, que delícia! Olha. Ai, cara, e muito sol, a gente está num lugar assim maravilhoso de terapias. Nós estamos aqui no Mirante do Mole, em Florianópolis. A Zaeusa está chegando agora de um atendimento a uma americana. Nós estamos fazendo a bioenergia sonora arcturiana e ela faz os atendimentos de oráculo e hipnossistêmica. Então, assim. Foi o mestre Saint-Germain que pediu que a gente viesse, nosso amado Saint-Germain, para dar uma força aqui, porque com essa abertura que a gente está tendo de porteiras turísticas, né? As pessoas estão bastante desalinhadas, sabe, Carmen? Precisando de orientações com relação
as consciências, precisando de orientações com relação a questões de higiene espiritual, vamos dizer assim, né? As pessoas estão bastante debilitadas pelo isolamento. É o que a gente tem observado aqui com quem vem, que é o Mirante, Florianópolis. Mas a AIDS está atendendo bastante também aqui e orientando, né? Através do que a gente aprendeu aí, através de todo esse nosso trabalho, num esforço sempre de evolução, num esforço sempre de paz interior, de serenidade, de evolução. É isso. Aqui é a Zay, aqui. Que bom, que bom. E aí, bem-vinda, tudo bom? Que bom, né? Bastante trabalho. Bom, feliz ano novo, né? Estamos aí Ah, iniciando a obrigada nossa para você jornada de também. 22, né? Com muito trabalho, graças a Deus. Né? Gratidão cósmica, né? Nosso primeiro encontro agora, já nessa virada de ano novo. Eu Sim. também quero desejar o melhor e todas as manifestações de bênçãos para você, para sua família e para a família Pax. Amém. Saúde para todos nós, porque eu adoro trabalhar. Eu só quero poder falar, Ai, que aí eu estou em casa. oh, assim é. Bem? Encaixa para mim, Carmen. É A que gente vai maravilha. encaixar o Já vou celular aqui. encaixar aqui direitinho, Carmen. Tá. Para a gente já começar No aqui. problemas. Estamos ao Estamos à vivo. vontade. Oi, Vai logo. Fernanda, tudo bem? Oi, Andréia. Estamos aí Vai nas começando. engarrafias. Ai, mas a natureza é bárbara, não é? Tudo de bom. Adorei Natureza é isso. uma coisa Sim. maravilhosa. A natureza revigora. Ai, nem me fala. Revigora. Pois Está é. dando para Eu, graças a enxergar? Eu vou Deus, falar eu o seu tenho contrário. bastante natureza aqui em casa. Mas Sim. agora está faltando só o sol nas costas. Mas ele deve chegar até o final de janeiro, até o final de fevereiro. Eu tenho fé que ele vai aparecer. Legal, cara. Legal. E assim, gratidão imensa, né? Sempre por esse seu trabalho maravilhoso de todo dia, que nos supre, que nos eleva, pessoal que está assistindo, sabe, dessa forma tão determinada que você tem, né, cara? Mesmo com a voz, um pouco rouca, mesmo sentindo aí os efeitos, todas essas circunstâncias que a gente está. Um tempo que me aí às 3 horas, 5 horas, e também fazendo todos os trabalhos do sábado. Você é uma incansável, Carmen. Você é minha ídola, viu? Às vezes, Aqui aqui eu para te tenho um ajudar. senhor chefe, eu tenho um senhor chefe que eu amo, eu quero cumprir direitinho tudo que eu me comprometi antes de encarnar, né? Então, o fato de eu ter comido coisa gelada, e eu sei que eu não posso congelar, né? A questão sou eu, né? Ele não tem nada a ver com isso, e o plano espiritual não tem nada a ver com isso. E a gente está iniciando um novo ano e precisamos estar aqui, um fortalecendo o outro, questionando valores e simplificando a vida, se Deus quiser, para passar rápido essa fase aí, né? Então, e hoje a gente celebra 30 anos do projeto 1111, olha que legal. Nossa, que legal! Que 30 dia especial, anos, sim. pai! Que Viu que dia especialista especial? até hoje! 30 Ah, anos, nós né, minha estivemos reflexão? com Muito você boa. no Estéria em 1990 e. Dois. Nossa Senhora, dois, né? Foi a Dois. primeira vez que eu vou falar para o pessoal que está assistindo, que ainda vai assistir, que foi uma experiência fantástica. É, nós estávamos no Hespéria, no projeto 1111, em 1992. 11 de janeiro de 92. Zainab estava também, eu, uma turma maravilhosa da família Pax, estava com a gente, Luísa La Sálvia, Jordão, enfim, tinha um pessoal bem legal. E nós somos divididos em algumas salas no Hespéria, porque era muita gente, tinha mais de 2 mil pessoas ali, não, 4.000 tinha foram, 4.000 4 pessoas. mil, né? Foi uma Então, eu me loucura. lembro que fiquei na sala com o Jordão, né? O Jordão que fez a condução, e nós fizemos coisa de uns 40 minutos de on. Nós nos posicionamos numa coisa assim, numa posição bem confortável, e
ficamos 40 minutos entoando Om, cada um na sua própria respiração, que é até nosso tema hoje, né? Nosso tema é a respiração hoje. E o Om faz parte desse sistema de respiração. 40 minutos, chegou mais ou menos, sei lá, eu até perdi a noção. Foi a primeira vez, e talvez a única, eu comecei a ouvir a música celestial. Abriu-se portais dimensionais com aquele Om, o Om das vozes, o ar saindo. Abriu-se portais dimensionais. Espero que vocês acreditem, mas eu ouvi a música do céu. Eu ouvi a orquestra celeste. Eu ouvi anjo e arcanjo. Chorei no projeto nesse dia do céu. Então, que dia lindo para a gente estar Muito conversando, bom, né, Kelly. Carla? Oh, olha que Maravilhosa. legal. Vocês sempre com a gente, olha aí, há 31 anos, né? Vocês Sim. começaram na Pax em 91. E a Andréia Salmasso estava lá. Ela está aqui agora com a live. Ela estudou com a minha irmã no colégio, lá no pré-primário. Então, são pessoas. Por isso que eu falo que a família Pax é uma família. Nós somos todos crescendo ao longo do tempo, mas o mais importante é que a gente continua junto, né? Boa tarde, Agenor. Obrigada pela sintonia. E eu, Fernanda, eu amo o sol, mas nesse momento eu não quero rezar para o sol aparecer. Eu estou adorando essa chuva para encher os mananciais e as represas, né? Porque a gente está precisando. Então, vamos respeitar os ciclos aí, vamos que vamos. E até lá eu visualizo o sol nas costas. É isso aí. Todo mundo muito bem-vindo. É a Andréia que entrou agora que você está conversando, a Fernanda? Andréia Salmaso. Ela já está Andréia Salmato. Aleluia. Aleluia. Então, E a assim, gente tem legal. Ai, a Isa e o Sidney também. Beijo para vocês, com a gente também, linda, nos anos 90. linda. Family é family. Isa, te amo, Sidney, te amo, meus amores. Tem aí Muito um bom. resfriado, mas estão bem melhor, graças a Deus. E a Zay, estávamos agora há pouco atendendo umas pessoas que chegaram dos Estados Unidos para conhecer o Mirante do Mole aqui, Mirante Mole, Praia Mole, aqui de Florianópolis. E começamos a fazer essa técnica, né, de respiração para ativar a consciência. Eu fiquei encantada, eu sempre fico encantada com algumas questões, algumas coisas novas que a Zaina me mostra, e todos nós fizemos agora há pouco a ativação da consciência através da respiração. Então, eu vou passar aqui o vídeo para ela fazer. Quem está assistindo, com você, Carmen, com nós todos que estamos aqui, essa ativação é bem bacana. E depois a gente vai cantar e eu vou fazer alguns acréscimos, porque o canto, gente, é respiração. É tudo isso que a Zainab vai falar agora, e o canto é um complemento disso tudo, tá bom? Então, deixa eu virar aqui. Tá bom, Carmen? Vou deixar aqui. Maravilha. Para, Vamos Carmen! lá. É a sua cara, Carmen. É diametista. Bom, vamos lá. Vamos transmutar tudo para iniciar esse ano, todo mundo zerado nas bênçãos sublimes de Deus, né? E da mãe natureza. Isso. Então, nós estamos aqui todos reunidos. Vamos fazer uma profunda respiração. Vamos respirar com a mente profunda do nosso coração. Vamos ativar usando o nosso dedo do meio, né? Porque ele está ligado ao elemento do amor, do fogo. Mas não o fogo que queima da paixão, mas sim a chama que acolhe e acalenta nossos corações. Nós vamos ativar aqui no centro do peito, com esse dedo do meio. Vamos
pressionar nesse ponto que é um pouco dolorido. E vamos puxar o ar bem fundo. Encher todo o nosso corpo com essa respiração. E vamos apertar enquanto puxando esse ar. Vamos inspirar, encher e segurar. Um, dois, três. Solte pela boca e o dedo também. Esvazie completamente até que a sua barriga chegue a encostar nas suas costas. Mantendo a postura ereta. Novamente, aperte. Inspire. Enche de ar. Segure o máximo. Um, dois, três. Solte. Solte todo o ar e toque as suas costas com o seu ventre. Profundamente. De novo. Busque o ar lá no âmago do seu ser. Sinta que o seu coração se expande com tanta plenitude e você começa a sentir uno com as suas três mentes. E os seus três corpos vão se fundindo, se alinhando. E cada vez que você inspirar este ar que preenche você completamente, você sentirá o hálito de Deus. Essa comunhão que nós temos todo instante com Deus e nos preenche. Inspire novamente. E vá deixando que a sua mente aquiete. Porque o seu coração é um foco de luz e ele é um grande sol a se expandir. Quando não sentir mais a necessidade de ter que apertar esse ponto, e você respirar tranquilamente, com a mente tranquila do seu coração, e você saber que o seu ponto de amor, o ápice cardíaco, aciona sozinho, que a sua respiração é esse botão que abre e se expande consciência divina em vós. É um pequeno e singelo movimento de abrir, expandir e soltar. Então, este ar que habita em nós, que é o hálito de Deus, é a vida que pulsa em todos os seres. A vida não pode ser represada, assim o amor também não. Quando tentamos ter posse de algo que não pertence a nós, vamos sentir angústia, ansiedade. Isto é uma ressonância para que você solte, deixe a vida fluir. Então, coração é a ponte central da ativação da consciência plena, aonde o seu corpo comunga com toda a serenidade, com as células todas em atividades, porque você respira e Deus habita e expande a vida aqui dentro de você, jaz eternamente. Inspire e expire. Ative sempre que possível. Lembre de, pelo menos algumas vezes no dia, puxar essa respiração, para que o seu corpo não fique no piloto automático. Então, ativar significa centrar, estar centrado, permanecer e fluir. Então, de posse de sua serenidade, agora você pode sentir a vida que pulsa em você. E o centro está ativado. Sempre que necessário, use o seu corpo.
para ativação. E lembre de soltar o ar consciente, para que tenhamos sempre posturas conscientes na vida. O ar também não nos pertence, nós temos que devolver. Sim, tudo em nossa ação deve ser um movimento de abrir. Vai chegar o momento de var o ponto central do âmago, do ápice cardíaco. Pois você já sabe aonde pulsa o hálito de Deus. E quanta paz e o silêncio que habita em vós e à sua volta agora é imenso. O ar é o único movimento que está em vós e à sua volta, pois ele está em todos os lugares. É um sopro divino para com todos. Estamos sempre neste movimento, abrindo e então, inspire 3 vezes bem profundamente. E vamos dizer 3 vezes. Gratidão, gratidão, gratidão. Sim, é. Ai, que delícia, né? Muito bom, né? Eu adoro essas meditações, essas respirações, a gente se conecta É muito com o dinâmica. divino, né? Um momento assim, é um sopro de uma força a mais, né? Na nossa encarnação. Só Ainda não mais com mexe, essa sua sopra. natureza exuberante Sopra sem aí sopro. atrás, tudo de bom, né, família Paz? Ai, tadinhas. Eu já senti. Muito legal. Será que eles ouviram? Não sei, vamos ver. Carmen, Ouviram o você quê? está nos ouvindo? Se você estiver nos Sim. ouvindo, dá um pé do Ouve, galo, ela tá? ouve. Nós não estamos te ouvindo. Ai, que legal, né? Ai, que Imagina, eu delícia. estou no Maca. Família Então, Pax, bom. vocês estão ouvindo? Deu para ouvir, sai, então? Deu? Claro, foi Faz um pé do ótimo. galo. Legal. Deu, deu. Agora Ai, meu ensina o que Deus do tem que céu. fazer, cante. Certo. Obrigada, Ivani, Deixa pelo eu ver se eu retorno. consigo ler lábios. Outra vez também foi assim, Música, né, música. amiga Vai, linda? canta. Ah, você vai me reger. Não, você vai cantar. La, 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 la. Você vai cantar. Eu nunca sei que horas são. Bom, gente, Obrigada. é bacana isso, né? De perceber que o hálito de Deus está na gente, né? Na nossa respiração. E através da respiração que a gente também canta. Eu gostaria de continuar esse trabalho bonito que a Zay fez, com um mantra, tá? O mantra de Mãe Kuan Yin. E a gente vai usar somente um som, tá bom? Nós vamos usar uma nota musical só para fazer. Olha que bacana, aproveitando todos esses ensinamentos na inspiração, né? A gente segura, inspira, segura e depois solta, né? No soltar o ar, nós vamos fazer um som só, ó. Olha que gostoso. Tenta na sua casa fazer comigo, tá? Eu vou fazer algumas vezes, entre 3 e 7 vezes. Thank you.
processo do contar, nós vamos serenando a nossa respiração. As pessoas falam assim, quem canta seus males espanta, espanta mesmo, né? Porque no momento em que a gente entrou, quero perguntar, apesar de não estar vendo e nem ouvindo aqui, quantas pessoas conseguiram entoar o Om Mani Padme Hum? Quantas pessoas? Porque para a gente soprar o som, fazer soar a nossa voz, precisa um pouquinho de energia, precisa um pouquinho de coragem, precisa um pouquinho de determinação. Nós crescemos muitas vezes muito tímidos com relação e tímidas com relação à nossa própria voz, né? Como eu dou aula de canto, eu sempre percebo que quando eu peço que faça assim, entoe um som, entoe comigo, olha aqui, ó. É preciso um certo esforço para que haja o canto, né? E eu sinto que essa timidez atrapalha um pouco. E o ato de vibrar, o ato de cantar, vocês que estão ouvindo aí, é profundamente libertador. É uma pena que online a gente não possa cantar junto, como aconteceu no 11-11, do dia 11 de janeiro de 1992. Nós entoamos juntos. Sim. E nessa entoação nós respiramos juntos, nós conectamos a nossa respiração com o halo divino, a nossa centelha divina se conectou umas com as outras, e por isso abriu-se portais dimensionais. Para quem canta em coral, para quem canta em duas, três, quatro pessoas, sabe que essa força de conexão de respiração, juntamente com a determinação de entoar um som através da voz, cria campos eletromagnéticos maravilhosos. Vamos tentar mais uma vez aqui? Olha, tá facinho. Mãe Kuan Yin, vamos sentar em casa? Nós estamos criando esse vórtice. Om Mani Padme Linda Mãe Kuan Yin, Om Mani Padme Hum, Om Mani Padme Hum. Faz comigo, sai. Om Mani Padme Hum, Om Mani Padme Hum. Família Pax, muito especial. Acabou de sair, viu? Em primeira mão.
A vida é assim, é ao vivo. Não Saiu tem. agora. Ah, é tão bom, mãe Fanny, né? É tão gostoso quando você coloca também. Muito bom. Você já está me ouvindo ou não? Estamos ouvindo com outro celular, então está dando delay. Ah, ok. Maravilha. O que importa é que estamos aí na energia. Eu vi que a Zaya entrou com o celular dela. No problemas. Vamos lá. Então, o pessoal está adorando. Seis pessoas escreveram que Quem que conseguiram fazer o Om Mani Padme Hum, tá bom? O Ai, som que até chegou. legal! Que maravilha! E agora você está congelando, ô bode. Volta, volta. Olá, família Pax. Estamos conversando com as queridas Cândida Borges e Zainab Farouk. Elas estão fazendo todo esse trabalho maravilhoso. Aqui no timo, né? Aqui no meio, no coração, né? Om Mani Padme Hum. É uma forma da gente respirar e fazer vibrar todos os nossos três corpos para serenar os nossos três corpos, né? Porque a gente não serena, a gente tem que serenar todo mundo. Não pode só serenar o físico, nem só a mente. Vocês estão congelando, Cândida querida, oh God. Anjinhos da tecnologia, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Congelou, congelou. Sim, vamos repetir com certeza. Olá, família Pax, estamos conversando com as queridas Cândida Borges e a Zainab Farouk. Elas estão lá em Florianópolis, lá num lugar paradisíaco, trazendo a energia da mãe natureza, da bem amada mãe Kuan Yin. Fizemos mantras, aprendemos a respirar. E amanhã eu estou aqui às 5 horas com a querida Jane Ribeiro. Ela vai estar fazendo leitura de oráculo egípcio. Vem todo mundo para cá, porque vai estar tudo de bom. Vamos aguardar aqui agora a Cândida retornar para que a gente possa continuar conversando com ela e com a Zaina, né? É isso aí. Ah, é a internet dela, você também está em Floripa. Ok. Mirante do Mole, obrigada pelo nome do lugar paradisíaco, Isa, querida. Peraí, deixa eu virar aqui. Oh, meu Deus, Coloque a toda vez eu câmera faço a para mim. mesma coisa. Agora estou te ouvindo. Deu certo a conexão. Muito bom. Pois Ó, é, estamos a aqui, Isa ó. aqui, Mirante Mole, a Isa esteve aqui com a gente, Legal. o Sidney Hispano. Faltou você, Carmen, para dar uma descansada um Por pouco, né? enquanto é aqui mesmo. Eu, São Germain, cachorros, família, família Pax, rezando todo dia, sem chance de eu sair do lugar. Tá certo. Bem, você continua também cumprindo aí as determinações, né, Saint-Germain, que nós estamos aqui realmente também por Com certeza. determinação por determinação do nosso mestre, né? Isso mesmo. E estamos mega conectados. Vamos cantar, Caio? Vamos. O pessoal conseguiu fazer um mantra, que Consegui. coisa boa. Isso é muito importante. As pessoas são tímidas, eu volto a dizer. As pessoas têm vergonha de cantar, né? Mesmo pessoas que têm voz bonita, afinada, normalmente têm vergonha. É impressionante como eu, como professora de canto aqui, há muitos anos, encontro, inclusive, cantores profissionais com vergonha de cantar em público, né? Cantar é um ato de ousadia, realmente, né? A gente abre a alma. E acho que quando a gente entoa os sons, ou seja, quando a gente canta alguma coisa, que seja para a gente mesmo, a gente tem que superar essa timidez,
E pensar que o nosso som, o nosso canto está liberando outras pessoas também. E está nos liberando. É um processo de autocura. Cantar é um processo de autocura. Entoar. Aqui, eu não tenho vergonha de cantar em público. Quem que é? Ah, não, quem que é? A Marisa. Ô, Marisa, coisa linda. Parabéns para você que não tem vergonha de cantar. Isso mesmo. A gente não pode ter vergonha de cantar. A gente não pode ter vergonha de falar coisas boas, a gente não pode ter vergonha de ser gentil, a gente não pode ter vergonha de ser assim, às vezes um pouco poliana, né? De achar e de falar coisas boas, falar sobre luz, ver a luz das pessoas, né? Seja luz, salve a luz, veja a luz. Aí, Marisa, sua alma canta. Isso mesmo. A Fatinha, meu amor. Você ama cantar? Vem cantar. Vamos cantar junto, vamos marcar online. Olha só, a Marisa é cantora há mais de 20 anos. Que legal. Gente, e Legal. cantar? É uma coisa orgânica. Carmen canta também. A Carmen é cantora. Hoje ela não vai poder porque ela está um pouquinho dodói da garganta, né? A gente está dodói, não pode cantar mesmo, porque força. Mas vamos cantar, Natália? Pode ser? É essa? Vamos fazer o aleluia? Ah, então tá bom. Ela tá intuindo que é o Gaia de Mandela. Vamos lá. A Rosa Marques entrou. Oi, Rosa. Você tá boa? Estamos falando que o canto é uma forma de ativação consciente da respiração. O canto também é uma forma de ter a consciência da respiração, né? Já mantramos aqui o Om, né? E vamos fazer o Gayatri Mantra, que é um dos mantras preferidos aqui da família Pax. A Carmen já comentou que esse mantra é um mantra de muita força, né? Capaz de exorcizar as coisas mais escuras que possam estar nos envolvendo, né, Carmen? Vamos fazer, Tati? Exatamente. Vamos fazer? Para o planeta todo. Isso mesmo. Canto que eu canto. A gente se desembaraça. Isso mesmo. Om
Exorcismo, exorcismo, exorcismo. Vamos transmutar tudo que não precisa mais. Não é? Muito bom. Verdade, cara. Estamos aqui rodeadas, muitas pedras, muitas ametistas, pedras enormes mesmo, né? Bem no alto da ilha, no mirante de uma das praias que chama Mole, num mar exuberante, Santa Catarina, na Lagoa da Conceição, aonde assim, sentimos muito intensamente tudo, todas as dimensões rolando. Então, muitas pessoas chegam até aqui e nós, claro, com todas as devidas precauções, temos feito algumas atividades com um cunho de paz interior, serenidade, com autoconhecimento, com a transformação, com a revelação que essa grande natureza nos revela e nos renova. Então, as pessoas chegam aqui e a gente sente que o nosso trabalho é ajudar na transformação, na transmutação, é ajudar na revelação de si mesmo, é ajudar no encontro com o superior, no encontro com as novas consciências, com essa nova consciência está tendo nesse momento, espero que permanentemente pós-pandemia. Estamos aqui dando continuidade a esse trabalho magnífico, Carmen, que você faz na nossa família, tá? Na fraternidade. A gente
para que dando continuidade, sendo um braço da nossa família aqui, né? E pedindo que cada um que está assistindo, ou que ainda vai assistir, possa multiplicar, né, esse campo, possa multiplicar essa ativação de consciência, porque realmente nos mantemos no automático, né, sem prestar atenção que existem formas da gente voltar com essa conexão com o indivíduo, com essa conexão, através de uma coisa tão simples que fazemos o tempo inteiro, que é respirar. Né, Zay? Zay? Eu estou aqui. Conta um pouquinho, porque... Não pensa que é só pérolas, não, viu? Não, não vou contar as coisas assim, que a gente passa as duras provas também, né, Carmen? Como tudo Sim, tem. Claro, mas eu também. Mas é sempre gratidão, todas são experiências, tudo são aprendizado, e mesmo que difícil ou fácil, tudo nos ensina a crescer e a melhorar, né, no nosso dia a dia. Eu sempre digo, só por hoje eu não fico ansiosa. E amanhã eu digo de novo, e assim passa a ser um dia de cada vez. É isso aí. Porque é muito tempo longe dos filhos, a gente sente saudade, né? Claro. E aí, como nós somos seres apegados, estamos aqui passando pelo processo de desapego. Então, todos os dias eu digo, só por hoje, eu tomo posse de mim. E todos os dias são experiências novas. Claro. Mas tem a internet, né? Que você pode conversar com seus filhos, ver tudo mais. Tem. Eu quero pegar, abraçar, beijar, apertar. Depois. Depois, é verdade. Mas já já vamos chegar por aí para São Paulo. Já já. Legal. Muito bom. Adorei. Saudade. Estou para vocês voltarem no outro dia para fazer mais da meditação e da música, com certeza. Ou direto aí de Floripa, ou direto de Araxá, ou direto de São Paulo, onde quer que estejam. Mas vamos continuar esse processo que é muito bom. Vamos sim, cara. A gente pretende estar fazendo esses eixos, né? Porque São Paulo é a nossa terra natal, sabe? Tem você, tem todos os trabalhos que a Zay desenvolve, eu também, em São Paulo. Agora a gente começa um processo aqui que não sabemos quanto tempo, mas pelo menos o eixo São Paulo, Santa Catarina, vai estar existindo sim. Né? São Paulo sempre. São Paulo sempre. Muito bom. São Paulo, coração da América Latina, né? Em uma das três principais cidades do mundo. Em tudo. Em energia, tecnologia, ciência, em tudo. E adoro São Paulo, adoro. Adoro a natureza. Eu amo Mount Shasta, por exemplo. Não moraria em Mount Shasta. No meio do nada, 10 mil habitantes. Neva 4 meses do ano, você não consegue sair de casa. É lindo, poético de ver, mas um dia, né? No dia seguinte, você já quer sair correndo e não consegue, porque está tudo trancado. Eu sou uma pessoa prática, adoro trabalhar, então São Paulo é o lugar do trabalho, da diversão, do entretenimento, restaurante, cultura. Amo a nossa cidade, amo o nosso estado de São Paulo. Olha, você tem 10 minutos, querida. Quer cantar mais? Como é? Vamos lá, Zay. Então, o que você quer cantar? Pessoal, vocês querem alguma música pode especial? Pedir, pode pedir, se a gente souber, nós sabemos. Tá dando para ver aqui o céu daqui? Carmen, todos os lugares são maravilhosos, né? Como você está falando de Monte Shasta, mesma coisa. Aqui é tudo muito lindo, maravilhoso. E faz a saudade bate. A saudade bate. Será que é Lakshmi? O que ela quer? Ah. Lakshmi, para a gente começar esse Vamos lá. Lakshmi vive Sri Kamala, Karigan Swaha.
Lakshmi Vigas Trikamala Karina Svaha Om Lakshmi Vigas Trikamala Shri Karina Svaha Om Lakshmi Vigas Trikamala Karina Svaha nossa Gaia, da Mãe Terra, que Lakshmi possa iluminar, fortalecer, dar abundância a todas as pessoas que economicamente foram lesadas com a questão da pandemia, e que toda essa energia de luz, de abundância, de prosperidade, que caia sobre você que está assistindo, sobre os vossos lares, sobre todos os seus familiares, amigos, pessoas, que toda essa abundância de Lakshmi seja a partir de hoje, que é um dia determinante do portal 11-11, seja determinante para a sua vida. Já tome abundância recai sobre você. Lakshmi Viga, Sri Kamala Kariga Svaha. Lakshmi Viga, Sri Kamala Kariga Svaha. Lakshmi Viga, Sri Kamala Kariga Svaha. Lakshmi Viga, Sri Kamala. Namastê, que lindo! Estão pedindo para cantar Ganesha. Vocês têm 5 minutos. Ganesha, tá, minha nossa. Gangana Patai. Ah. Temos aqui, eu tenho todo mundo do meu lado. Gangana Patai. Namaha Gangana Pataye Namaha Charanam Gamesha Gangana Pataye Namaha Charanam Gamesha Om Gangana Pataye Namaha Charanam Charanam Om Gangana Pataye Namaha Charanam Ganesha Charanam Ganesha Ganapati Ganapati Ganapataye Ganapataye Ganapati Ganapati Ganapataye Ganapataye Om Ganganapataye Namaha Sharanam Ganesha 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 Sharanam Ganesha Yeah.
Muito bom. Todo mundo aqui, Ganesha, Lakshmi, todo mundo junto. Para iniciar este ano com muita força, saúde, amor, prosperidade, toda a energia que cada um criou nessa e em outras encarnações. Família Pax, amanhã eu estou aqui às 5 horas com a Jane Ribeiro, ela vai fazer leitura de oráculo egípcio gratuito, hein? Vem para cá. Queridas, mensagens finais de vocês. Vocês têm 3 minutos para as duas. Fala aí, cara. Bora? Alô? Para cantar. Para lá. Oi, Kê. Ó, a Zay vai falar e a gente vai cantar. Pronto. Tá. Então. A vergonha, a vergonha. Ai. Bom, eu quero só desejar, né? Dizer uma coisa, desejar o melhor para todos e dizer que o amor espiritual não é evasivo e nós devemos desejá-lo. Estarmos nessa posição sempre desejando. E união, gente, união faz muita força. É uma frase feita, mas nós estamos aqui para somar, assim, ó. Chakra com chakra das mãos, mãos dadas, porque não somos ninguém sozinhos. Então, que esse ano seja o ano da multiplicação de todas as nossas ações, do nosso coração se expandindo na luz rosa, no amor incondicional, que ele possa adentrar a Terra, porque nós vamos permitir isso. Porque o amor incondicional só entra quando nós permitimos. Vamos permitir, gente. Abre o coração. Respire consciente, ative a sua consciência. Gratidão, gratidão, gratidão. Como